E bem-vinda ao local onde nós somos fabricados. Aqui é o alto forno, minha filha. Vocês são metais? Como assim? Vocês são metais? Óbvio que nós somos metais, nós somos metais. E nós temos nossas próprias qualidades. Nós temos brilho. Nós somos duros. Nós podemos ser maleáveis, dependendo de que você queira. Nós também somos... temos sensibilidade. Ah, minha filha. Pra mim, vocês são todos iguais. Pra mim, vocês são todos iguais. Como nós somos todos iguais? Eu sou muito superior, sou muito melhor. Eu sou um não ferroso. Eu sou a autarquia das classes dos metais. Eu sou o ferro. A prata é minha prima. O latão, o cobre, são todos meus parentes. Nós somos muito melhores. Ô, Alumina, você sabe todas as panelas que estão na sua casa? Tudo que você faz sua comidinha lá? Minhas primas, minha linda panela inox mais conhecida que você nem imagina. O meu primo? Meu primo é o aço. E eu sou ferroso. Sabe por quê? Olha o meu nome, ferro. E eu sou altamente atraído por ímãs. E você? Você não passa de uma não ferrosa. Isso. Mas metal só serve pra isso? Tem coragem de falar isso na minha cara? Que metal só serve pra isso? Eu vou enfiar esse ferro no teu ouvido. Eu tô fazendo isso há mais de uma hora e... Vai lixar pra mais 20 horas pra aprender, gente. 20? Deixa de ser bomba! 2 dias lixando isso! Falaram que não é lixar, anima. Isso daqui não é nem uma anima. Vocês que realmente são metaleiros? Isso. Olha, eu tô achando que vocês... Esfregue isso! Coisa! O metal serve pra muita coisa! Nós somos muito importantes nesse mundo! Meus parentes não ferrosos, a minha irmã alumina, a alumínio serve pra muitas coisas! Como o quê? Pra fazer peças de motores, peças que requerem leveza, a telha da sua casa tem uma porcentagem de alumínio. E deixa eu te falar uma coisa. Tem que ir na faculdade, sim, é designer. Eles usam muito metal. Os projetos deles são quase todos de metal. Eles devem sofrer, sim. Cara, como eu sofro sendo usado por esses designers. Isso não é possível. Bronze? Você sabe pra que serve o bronze? Pra que serve o bronze? Bronze serve para fazer peças da indústria naval. Com outras peças também, como vários divas. Pra que vocês servem? Como pra saco? Pra cá na sua boca! Como pra que nós servimos? Nós somos metais! E atenção, se liga aí que é hora da revisão. Afinal de contas, o que são metais? Materiais metálicos são materiais muito empregados na fabricação de peças, materiais resistentes. Temos desde o aço até o chumbo, materiais com resistência
bastante diferente e propriedades também diferentes. Agora você já aprendeu o que é metal. Vamos para a próxima pergunta. Quais são as principais características dos metais? Os metais se caracterizam por vários aspectos. Aspectos de ser de aparência, né? E a resistência. E materiais metálicos que têm mais brilho, tá? Eles têm, digamos assim, resistência à passagem de corrente elétrica, tá? Eles são assim, capazes de se misturar uns com os outros, certo? Com a mais rica metálica, assim, bem baseada profundamente, tá? E podem ser esticados, podem ser dobrados, né? Podem ser soldados, então são características desses materiais. Entendi, mas ainda tem gente com dúvida, vamos para a próxima pergunta. Professor José Carlos, eu gostaria de saber quais são os tipos de metais. Os materiais metálicos se classificam, de modo geral, em materiais metálicos ferrosos e não ferrosos. Os ferrosos são todos aqueles que contêm ferro, tá? Porque o ferro sozinho, ele é um material que tem pouca resistência mecânica, material mole. Então não serve para fazer determinados produtos. Então os outros metais que não têm ferro, por exemplo, o chumbo, o cobre, zinco, estanho e cromo, níquel, todos esses são metais que podem ser utilizados. Mas existe uma família também de materiais metálicos não ferrosos, que são as ligas metálicas e materiais não ferrosos. Estamos chegando ao fim da nossa revisão. Vamos para a última pergunta. Professor José, gostaria de saber onde os metais são mais aplicados. A fabricação de navios, por exemplo, é usado os aços. Aí tem que ser um aço chamado aço naval, é um aço que tem características para resistir melhor à oxidação devido à constante dentro da água. Né? É chamado de aço naval. Aço nas construções, aqui mesmo temos aqui o nosso prédio, cheio de colunas e coberturas, tudo em aço. Né? Mas os veículos são. Muito, a maioria dos materiais brasileiros estão lá, tá? Quem são vocês? Já aconteceu, minha filha. Opa. Nós somos minerais, que no estado... Eu sou ouro, eu sou ferro, ouro, eu não. Tenho... Se prepara que agora é a hora da revisão. Calma, vai. Se prepara que agora é a hora da revisão. Foi? Não. Se prepara que agora é a hora da revisão.